Em 11 partidas na temporada, Arrascaeta e Thiago Neves, os principais armadores do Cruzeiro, só tiveram a chance de começar juntos em 3 oportunidades: Uberlândia, Tombense e URT. No jogo contra o time de Patos de Minas, no Mineirão, na noite de quarta-feira, os dois se destacaram com gols, um cada, e assistência a Thiago Neves para o gol de Sobis. Arrascaeta e Thiago Neves jogaram juntos apenas 3 vezes este ano. Foto Cristiane Matos, Light Press, para Arrascaeta. Os dois já demonstraram em campo que podem atuar juntos, porque podem contribuir efetivamente para as vitórias do Cruzeiro. Quando tem um cara como o Thiago Neves do lado, o jogo fica mais fácil. Já demonstramos que já jogamos bem juntos, fizemos gols juntos, assistência juntos. Mas, na hora de escolher, o mano vai escolher o que é melhor para o grupo, disse o meia. Contra a URT, Arrascaeta marcou o segundo gol cruzeirense, enquanto Thiago marcou o terceiro e deu o passe para Sobis abrir o placar. Em 3 jogos, América e Minas Gerais, Vila Nova e Democrata, a escalação dos dois juntos foi impossibilitada por causa mini pré-temporada de Thiago Neves para realizar reforço muscular. Contra a URT, jogador fez um dos gols da vitória por 3-0. Foto Cristiane Matos, Light Press. Na próxima, os dois voltarão a não poder jogar juntos. É que Arrascaeta foi convocado para 2 amistosos da seleção uruguaia e desfalcará a equipe, pelo menos, no jogo único das quartas de final. O jogador comentou sobre mais uma oportunidade na seleção de seu país, que jogará a Copa do Mundo em julho na Rússia. O trabalho que faz cada um é para um grande sonho, que é de jogar na seleção de seu país. Preocupo de estar bem aqui no Cruzeiro, jogar bem aqui para ter uma vaga no Mundial, disse o uruguaio. Foto, divulgação, Cruzeiro.